só pra mostrar a quantidade de fralda. Tá dando aproximadamente 3/4 da capacidade da máquina. Primeiro ciclo terminou agora. A quantidade de água que gastou foram 60 litros desse balde, que quase transbordou. E eu tirei mais 2 litros. 62 litros nesse primeiro ciclo. Então hoje eu vou usar esse lava-roupas da Omo Lavanderia, que é profissional, Perfect White, que é para eliminar o amarelamento de até 540 kg de roupas brancas. Ele é concentrado e sem perfume. É, vem no pacote de 3,5 kg, mas ele fala que rende igual a 6 kg, porque ele é concentrado. E aqui fala que é uso profissional e ele é hipoalergênico. A composição dele é ativo, tamponantes, coadjuvantes, sinergista, enzimas, branqueador ótico, que é o que evita o amarelamento, né? Corante, fragrâncias e carga. O princípio ativo é o alquil benzeno sulfonato de sódio, mais comum de todos. Ele não tem perfume, né? Isso é bem importante. A dosagem recomendada para lavagem diária é adicionar 1/2 copo no compartimento indicado para detergente. Copo americano de 200 ml. Então, se ele indica 1/2 copo, ele indica 100 ml para uma máquina. Então, aqui eu coloquei 20 gramas nesse recipiente, que corresponde a aproximadamente 30 ml. Algodão, enxágue extra com enxágue antialérgico, temperatura fria, centrifugação 1000. Terceiro balde de 20 litros. Balde de 20 litros, esse já é o quarto balde. A lavagem principal terminou agora. Foram gastos 53 litros aproximadamente aqui nesse balde. E eu tirei mais 4 baldes de 20 litros cada. Então 80 mais 53 dá 133 litros nessa lavagem principal. Vamos ver se ficaram bem lavadas. Tô sem cheiro. Peguei esse absorvente. Tô sem cheiro. Fralda noturna. Sem cheiro, vou pegar a microfibra. Sem cheiro.
tá com cheiro de nada, né? Nem com cheiro de sabão, porque ele não tem perfume, e nem com cheiro de xixi. Agora eu vou estender no varal.
Então, aqui estão todas as fraldas já montadas. Tem um total de 26 fraldas. Essas são as noturnas da minha filha, essas são as diurnas da minha filha e essas são as noturnas do meu filho. Então, um total de 26 fraldas. Espero ter ajudado e até o próximo vídeo. Tchau!